Olha, além dos prejuízos ambientais causados pelas queimadas, os animais também são diretamente impactados. Muitos morrem durante os incêndios, outros conseguem até fugir, mas acabam atropelados. Este filhote de anta, de apenas 2 meses, foi resgatado pela Polícia Ambiental de Irapuã, na região de São José do Rio Preto. Ao tentar fugir dos incêndios, ele sofreu queimaduras na barriga e está sendo cuidado pela equipe de veterinários do zoológico da cidade. A mãe deve ter fugido e abandonou. Mas a queimadura, aparentemente, não parece ter se aprofundado tanto, né? Então, esperamos que a coisa não se complique muito. O zoológico também está cuidando desses filhotes de cachorro do mato. Um papagaio que perdeu o bico, macacos e outras espécies. Quando chegam aqui, eles passam por uma série de exames. Após serem tratados, algumas espécies são devolvidas à natureza. Já aquelas que não têm condições passam a viver no zoológico. Depende da espécie, do animal, em que situação. Filhote, por exemplo, a maioria fica muito dependente, né? E muito manso. Se for solto, a possibilidade de ser caçado, ou se eles conseguem procurar o alimento, né, na natureza. Muitos animais que fogem das queimadas acabam sendo atropelados. Só este ano, o zoológico aqui de São José do Rio Preto já recebeu cerca de 500 animais que foram vítimas de atropelamentos. Isso acontece muito com os tamanduás. Os filhotes normalmente se deslocam em cima das mães. Os que sobrevivem são trazidos para cá. Como ele fica sempre agarrado à mãe nas costas, ele é encontrado junto. Quando os dois não morrem, quando o filhote sobrevive, a polícia ambiental traz para cá, né, e a gente cuida até ele ficar adulto. No ano passado, 112 animais foram resgatados entre os meses de junho, julho e agosto. 22 eram filhotes. Neste ano, de janeiro a julho, o número foi o mesmo que nos 8 primeiros meses de 2023, 112 animais. 35 filhotes ficaram órfãos. Não colocar a mão, porque a pessoa pode se ferir, né, e adquirir até alguma doença, alguma coisa assim. Então, o ideal, ou pelo menos se puder colocar uma caixa em cima, alguma coisa que ele não se desloque dali, mas não colocar a mão, né, isso pode ser perigoso. E aí chamar a polícia ambiental ou o corpo de bombeiros.